novo gera um estranhamento, mas ao mesmo tempo o interesse de saber, de aprofundar e de ter uma troca mesmo. Do primeiro impacto que você tem com uma pessoa, com uma cultura, por mais que gera algumas barreiras que você não conhece, gera também um estímulo, uma motivação e um interesse por trás disso. Tenho um filho de 18 anos hoje, com 16 anos ele foi fazer um intercâmbio no Cairo, Egito, onde ele morou por um ano numa família muçulmana. Depois voltou para o Brasil e a gente conversou muito sobre essa adaptação dele na cultura muçulmana, na cultura egípcia, e como ele foi bem recebido. E foi tão bem recebido que agora ele está voltando para lá onde vai morar em definitivo. Ele se reconheceu uma pessoa, um brasileiro árabe, de uma certa maneira. O que que você tem para me oferecer e o que que eu tenho para te contar dessas experiências de museus ao redor do mundo, de institutos culturais? Esse intercâmbio, essa relação, essa elaboração de projetos é importantíssimo para a cidade de Curitiba, para o estado do Paraná. Fazer uma exposição ou um projeto curatorial é o encontro de sensibilidades e de experiências, né, diferentes, singulares. O ponto de partida do meu maior interesse é exatamente a experiência e a cultura do outro. E a potência do meu trabalho se dá nesse encontro, como, né, como que essas experiências se encontram. Como é que o encontro das diferenças pode se dar de uma maneira, ao mesmo tempo, diferente e receptiva em todas as partes do mundo, né? Isso é uma curiosidade que eu tenho e eu acho que é uma verdade, a princípio, da humanidade que eu carrego como uma questão importante, fundamental para a convivência entre os povos, entre as pessoas e entre as diferenças, né? Como que essas pessoas de fora veem o Brasil hoje e como que o Brasil está no cenário cultural?